Ai. Eu não sabia que padre roncava. Caramba. Cadê aquela chata? Ih, ficou decepcionadíssima porque você não quis tirar limpo a prova da sua vocação com ela. Pior que eu já vi aquele rosto não sei onde. Tô tão falso assim? Você podia ter olhado menos pro corpo dela quando ela te pôs à prova, né, Tato? Quase pulei pela janela. Também não sabia que padre dormia com a perna aberta, assim. É que eu sou um padre novinho. E nem que falava Bárbara, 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 quando dorme. Imagina o resto. Nem falei. É? Espera a Elisinha crescer pra confirmar. É que o corpo é burro. Não saca quem é bom e quem é mal pra gente. Só quer o prêmio rápido. Você tá parado? O povo sumiu? Obrigado. Ah, tá faltando óleo pra direção hidráulica. Sim, não devia ter roubado aquele franciscano. Você devia pelo menos ter roubado a sandália dele, né? Era mais convincente. O pé dele era pequeno. Estão reparando? Brincadeirinha. O problema é que a Elisinha não tá legal, Dado. Na correria eu esqueci de trazer o remédio dela pra cólica. E ela ainda tá na fase de cólica, né? Será que naquela vilazinha tem alguma farmácia? Bom, deixa a menina comigo. Quanto menos te virem com ela, melhor. Você acha que a gente tá correndo tanto risco assim? Melhor prevenir. Já volto. Não pode, viu? A Magali não pode, senhor Ash. Afinal de contas, quem é essa Magali, hein? Aquela safada que o Dado colocou pra trabalhar lá na recepção. Ah, sei. É que o menino me pediu pra dar uma ajuda, não é? Porque parece que ela tem uma criança pra sustentar. É por isso, senhor Ash. É por isso que essa academia não vai pra frente. Por quê? O senhor prefere, assim, né, arriscar o emprego de dezenas de pessoas por uma mulher que ele faturou. Mas me diga uma coisa, você é meu sócio? Você é meu fiador, né? Então, por que que você tem que se meter nisso, hein? Porque Mocota é frequentadora aqui da academia. E com a presença dessa mulher aqui todo dia, eu vou ser obrigado a não frequentar mais a academia, Malhação. Ah, ótimo, ótimo. Se eu soubesse, tinha contratado essa Magali muito antes da... E vocês aí, como é que é, molecada? Apareceu o dinheiro do baque da férias que tinha sumido, hein? Não, a gente reconferiu tudo, senhor Ash. Ah, eu não quero saber de conferiu. Eu quero o dinheiro de volta, entendeu? É, o dinheiro. Ok, e você, presta atenção numa coisa. A sua mãe, macumbeira ou não, entendeu? Amanhã nós vamos tudo pra polícia, viu? É mãe não, senhor Ash. Eu vou arranjar grana. E agora, brother? Como é que a gente vai levantar aquela grana toda? Ah, eu sei que você tá sem dinheiro, eu também, Fabinho, mas a gente vai ter que fazer milagre, tá bom? Quer dizer, eu, né? Você não disse que foi eu que roubei? E você não disse que fui eu, brother? Coitado desses meninos. Como é que vão fazer pra inventar dinheiro até amanhã? O senhor não tem um pra adiantar? Paulista, se esqueceu? Aposentar. Sinceramente, eu gostaria muito, mas dessa história... Não sou eu a fada madrinha. Não sou mesmo. Alô, testando. Gaúcho, já tá tudo testado? Não, eu só tô aqui falando testando, porque é minha palavra preferida de todo o dicionário. Olha aqui, eu quero esse sistema de som perfeito pro fim de semana, entendeu, né? Depois, o Mocota é maluco, o Mocota é louco. Vou falar uma coisa pra vocês. Uma mulher que diz ter um filho com um ET pode ficar aqui no nosso convívio? Isso aqui não era uma academia assim, exclusivamente assim, familiar? Peraí! Mas por favor, fica à vontade, obrigado. Entra. Olha, eu não sei nem como agradecer. Quem é que tem um gerente que vem na sua própria casa? Fica à vontade. Uma cliente que nem a senhora, o que a gente não faz para poder agradar, ah, né? Que gentil. Sabe o que é? Sim. Eu deveria ter feito um depósito na conta de um dos sócios do Orestes. Eu esqueci. Meu Deus, ele vai brigar tanto comigo que o senhor conhece o Orestes. Olha, eu tô apavorada. Será que dava pra gente fazer um depósito agora? Mas tem que ter data de uma semana atrás. É, no seu caso, dá-se um jeito. Ah, que maravilha! Eu tô com pouco dinheiro na minha conta, então a gente transfere da conta da academia. Aí vai ficar difícil, porque a senhora não pode assinar pela academia. Não? Mas quem é que vai saber?
Mas é que pode parecer que esse sócio retirou dinheiro da academia e embolsou. Ah, nem te preocupa, Armandinho. Assim que acabar essa confusão, eu mesma conto tudo pro Orestes. Eu só tenho medo dele brigar comigo agora. Me ajuda, né, querido? Não quer beber nada, tem certeza? Não, obrigado.